Oi, gente, beleza? Eu sou o Tyler, eu sou a voz do Zero do Omega Blaster. Eu fui convidado para fazer a voz do Zero na fangame dele. E cara, dublar o Zero foi uma experiência totalmente diferente, por causa que você dublar e ver a sua voz em um vídeo é diferente do que você ver a sua voz em um game. Você tá lá, você tá basicamente jogando e a sua voz tá lá. Então foi algo novo, mas foi algo que eu amei fazer. Foi uma experiência nova pra mim e foi incrível. Espero que vocês gostem muito da fangame, por causa que foi feita com muito carinho. E é claro, também das vozes. Então é isso, gente. Abraço.